Hoje eu tô muito feliz porque eu ganhei flores pela manhã. E eu vim aqui te contar como cultivar gerânios e ter flor o ano todo. Eu sou Tati Oliveira, botânica, e você está no canal Verde Vida. Aqui você cultiva o seu bem-estar cuidando das suas plantas. Hoje de manhã, quando eu fui buscar o pão, imagina o que eu me deparei com esses presentes. E como é que você acha que fica o dia de alguém que amanhece assim? E eu fiquei louca pra fazer esse vídeo, pra dividir isso com você e te falar tudo o que o gerânio precisa pra tá assim florindo e você também poder apreciar gerânios assim. Os gerânios são flores, são plantas originárias da África. E existem muitas espécies mesmo. Tem com a folha lisa, tem com a folha dobrada, tem flores de tudo quanto é jeito, tem variegata, tem pendente, tem arbustivo e inclusive flores que parecem neon. Olha isso daqui. Quando eu olho essa flor, eu sempre imagino aquela canetinha de grifa texto rosa neon. Os gerânios, eles gostam de meia sombra para sol pleno e gostam de calor. Mas entendam o que eu tô falando. Eles gostam de calor, não é de ficar torrando no sol, escaldando. Porque tem muita diferença. Tem plantas que gostam de sol pleno, mas gostam do clima frio, gostam de sentir um fresquinho. O gerânio não. Ele é uma planta que gosta de meia sombra bem clara para sol pleno, mas ele gosta de sentir aquele calorzinho. E agora eu vou te contar uma coisa que ninguém te conta. Você sabia que os gerânios são semi-suculentas? É isso mesmo, eles são semi-suculentas, porque eles guardam um pouco de água no seu caule, mas não é muita. Então, por isso, o solo deles tem que estar sempre levemente úmido. Mas o substrato também tem que ser bem arejado. Não precisa ser que nem o das suculentas, que a gente faz aquela mistura do substrato, uma medida de substrato para duas de areia. Não precisa. O gerânio, ele precisa de uma de substrato para uma de areia e aí o restante da mistura, que é o humus de minhoca e tal. Mas o que é importante é que ele gosta do solo levemente úmido. Então, você vai molhar bem o teu gerânio, deixar a água escorrer pelo fundo e quando passar uns 2 dias, 3 dias, você dá uma olhadinha. Porque se o solo já estiver começando a secar, tá na hora de você regar ele novamente. Por isso, ele fica muito suscetível, o gerânio ele é uma planta muito suscetível a fungos. Porque se não tiver um calor, se não tiver uma ventilação boa, ele pode facilmente pegar fungos. E para isso, eu vou te dar a dica do nosso e-book Olho Verde, aonde você aprende, olhando apenas pelas folhas, o que a tua planta está precisando e como cuidar dela rapidamente, através de fotos. É super fácil. Dá uma olhadinha no link que tem aqui abaixo na descrição. E filmando agora para vocês, esse daqui eu acabei de ver que eu fui virar o vaso. Porque, não sei se você reparou, este vaso é assim, de parede, e a florzinha deu voltada para trás. Então eu virei o vaso, aquilo que eu sempre falo para você. Às vezes, quando a gente vira o vaso, descobre coisas que a gente não vê. E tinha aqui, ó, uma cochonilha aqui atrás. Não sei se dá pra ver, ó. Começando, o que que vai acontecer? Eu vou tirar, espirrar só um pouquinho de vinagre aqui e tchau, não precisa mais espirrar. Por quê? Porque eu vi logo no comecinho. Outra coisa, deixa eu virar ela aqui pra mostrar a florzinha dela pra vocês. Esta daqui, lembra que teve muita chuva por aqui, que eu falei pra vocês? Essa daqui tomou muita chuva. Os gerânios, eles não gostam de muita chuva, justamente por ser semi-suculenta. E esse pedaço daqui, esse galho dele apodreceu, ó. Normalmente, depois das chuvas, você precisa sempre, não só nos gerânios, mas nas plantas em geral, você precisa sempre estar dando uma boa olhada. E os gerânios, principalmente, as folhas costumam ficar amareladas. E se ele tiver com flores, as flores apodrecem. Esse gerânio daqui, ele é um gerânio arbustivo, mas da folha verde. Esse daqui também é arbustivo. Os arbustivos, eles costumam ser assim, a folha é aveludada, é peludinha, que são os tricomas. Esse daqui é o que a gente costuma falar, que é a marca da ferradura, tá vendo? Que fica assim, essa marca mais escura. E este daqui já é um gerânio pendente. Então, a textura da folha, ela é mais durinha. Ela não é aveludada, ela é diferente. Os gerânios são plantas amadas no mundo todo. Você acredita que tem pessoas que fazem coleção? Como tem muitas cores, tem pessoas que fazem coleção. E elas ficam belíssimas. E
um pouquinho da tua atenção, é muito fácil o cultivo do gerânio. Ele não é uma planta exigente, que nem o nosso antúrio, que eu vou deixar o card aqui em cima. Mas agora, se você já tá gostando desse vídeo, deixa o teu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrita e venha fazer parte do nosso jardim. Eu vou te contar o que o gerânio precisa para estar florido e saudável o ano todo. E fica comigo até o finalzinho, porque você sabe que quem fica até o finalzinho sempre tem algum regalo e vai ter o pulo do gato, aonde eu vou te contar o que você precisa fazer para o teu gerânio ter flor o ano todo. Os gerânios, eles gostam de vasos porosos, por isso ele precisa estar sempre plantado num vaso ou de cerâmica ou de cimento. Esse daqui é de plástico, porque esse eu fiz uma estaca dele. Esse daqui eu fiz uma estaca dele. Essa daqui, inclusive, é um pedaço que tem velho dele, mas eu fiz uma estaca aonde ele foi crescendo e eu fiquei assim, ó, tem até botões aqui, ó. Eu fiquei assim admirada por ele já estar florindo. E eu coloquei as estaquinhas todas, eu fiz no vasinho de plástico. Mas esse daqui é de cerâmica e este daqui é de cimento. Ele gosta disso porque as raízes dele precisa ficar muito arejada. E uma coisa que o gerânio precisa para estar sempre bonito é que ele não gosta das raízes apertadas no vaso. Então, quando você perceber que o teu gerânio tá crescendo, você fica de olho se não tá na hora de você trocar o vaso. Ele gosta de estar com as raízes espalhadas e bem arejadas. Outro detalhe muito importante para o replantio do gerânio é que você precisa prestar atenção, porque as raízes dele são muito sensíveis, são muito delicadas. E eu não tô falando da estrutura da raiz dela ser fininha, não. Ele sente, ele fica muito sensível quando você fica manuseando as raízes dele. Por isso, o gerânio, principalmente quando ele tá com flor e você for replantar, você nem tira, nem desfaz o torrão. Se ele tiver sem flor, você pode dar uma apertadinha de leve no torrão para dar só uma soltada. Mas não faz aquele cafuné no torrão, que a gente desbasta, tira bem a terra antiga para plantar ele novamente. O gerânio não gosta. Gosta disso. E como eu disse para você, preste muita atenção, que isso é um detalhe muito importante para o teu gerânio não adoecer. Elas são plantas semi-suculentas, sendo assim, eles guardam um pouquinho, são semi, eles guardam um pouquinho de água no caule. Então eles gostam de sol pleno, de calor, só que como eles guardam só um pouquinho de água no caule, eles gostam do solo levemente úmido. Beleza, eu quero deixar isso bem entendido para você, porque isso é muito importante. A maioria das pessoas perdem os gerânios porque eles acabam apodrecendo no caule ou secando, queimando no sol. Outra coisa muito comum de acontecer com gerânios, principalmente os pendentes, é o estiolamento. Isso acontece mais ou menos com quase todas as plantas que dão flores, porque as pessoas, lógico, a planta tá toda florida, você quer fazer o quê? Normalmente levar para dentro de casa, né? Só que a planta, ela tá florida porque ela está recebendo luz, ela está recebendo sol, claridade. E aí você coloca ela dentro de casa, ela acaba estiolando, a flor não fica aberta e não dura tanto tempo assim. Fica de olho, quando você perceber que o teu gerânio está estiolando, basta colocar ele para um lugar mais próximo da luz. Já a propagação do gerânio é muito tranquila. Como eu falei, eu propaguei esse daqui apenas com um pedaço de galho, que é o que a gente chama de propagação por estaca. Apenas um pedacinho do galho, você pinga própolis de um lado e do outro, espera secar de um dia para o outro, não precisa ser 2-3 dias, porque como ela não é uma suculenta, ela não aguenta ficar 2-3 dias ali quietinha esperando para replantar. De um dia para o outro já é o suficiente para você fincar a tua estaca na terra e colocar numa estufinha. Fecha assim que aparecer os primeiros brotinhos, faz a estufinha que nem eu te ensinei na samambaia. Vou deixar outro card aqui para você da samambaia, para você aprender a fazer a estufinha. Quando aparecer os primeiros brotinhos, você pode tirar e já replantar num outro vaso. A polinização das plantas que são maiores, que já estão nos vasos fixos, né, é feita pelas borboletas. Você fica, normalmente jardim de gerânio é cheio de borboleta, é a coisa mais linda, e feita por abelhinhas também. Então também tem pelo vento, e isso é uma dica muito legal, porque aí precisa ver se você vai querer ou não, porque normalmente a gente fala para quem faz coleção de gerânio não plantar no mesmo canteiro, quando a pessoa tem uma floreira ou um canteiro, ou mesmo se você colocar vasos muito próximos um do outro, pode acontecer de você ser presenteada por flores mescladas. Isso mesmo, porque acontece dos polinizadores cruzarem as plantas
plantas e elas nascerem mescladas com cores diferentes para você. E agora o pulo do gato. Para você que ficou comigo até o finalzinho, vou te contar o segredo do gerânio. Sabe qual é? Adubação. E aí você vira pra mim e fala, mas Tati, adubação, todas as plantas precisam de adubação. Mas o gerânio, ninguém te contou, ele precisa ser super, mega, hiper adubado. Sabe por quê? São 2 vezes por mês que ele precisa de adubação. O gerânio é uma planta que gosta de muito nutriente no substrato. Pra ele tá sempre saudável e pra ele te dar flor o ano todo, ele precisa tá mega saudável. 2 vezes por mês de adubação, ele gosta muito de humus de minhoca e também de adubo que tenha um nitrogênio baixo, porque se você der 2 vezes por mês um adubo que tenha um nitrogênio balanceado, tipo o nosso NPK 10-10-10, que ele é balanceado, você vai começar a ter muitas folhas e aí não vão sair tantas flores. Então a minha dica para você é tá fazendo uma adubação com humus de minhoca e a outra adubação com NPK 4-14-8, aonde você vai estar dando o adubo que ele precisa para estar florescendo mais e o ano todo e ficar lindo para você. Eu espero que você tenha gostado. Um beijo e fica com Deus.